Opa, rapaziada, bom dia. Então essa foi a máquina que a gente pegou no dia. A máquina tava toda quebrada, assim, as borrachas de sustentação do tanque. Então decidimos tirar o tanque para fazer o reparo no gabinete da máquina e depois refazer a montagem dela, pessoal. Então trocamos as peças e montamos profissional. E depois a gente foi testar e com ela se trifugando, a gente mostrou para cliente e com ela lavando também, pessoal. Então a gente entrega um produto aí de qualidade, um serviço também. E é isso, obrigado por acompanhar até aqui, obrigado. E esse foi o serviço do dia, pessoal.